Olá, meus amores, tudo bom? No vídeo de hoje vim aqui fazer uma slime verde. Gente, eu vou fazer ela pra me misturar com a outra que eu tinha feito no vídeo anterior. Então, se você quer ver esse vídeo, vai deixando o seu like, se inscreva no canal e ativando o sininho das notificações pra você não perder nenhuma novidade. Então, bora começar! Gente, sério, não liguem em barulho, porque eu tô em frente à rua. Tô no hall e a rua lá. Agora começar. Eu vou usar cola, hidratante, espuma, tá, essência, corante verde, borrachinhas, uma colher, detergente, ativador e o nosso pote. Vamos começar. Gente, vai cortar meu rosto? Vai. Mas não tem problema. Então, bora começar. Cola. Gente, eu acho que eu vou usar toda. Desce. Ai, pronto. Acho que já desceu. E eu acho que nem tava saindo, meu Deus. Vou pôr toda. Pronto. Agora sim, eu acho que eu botei. Agora vamos usar o nosso creme da Nivea. Gente, daquela vez que eu fiz o slime, tava o quê? Fluffy. E eu não quis o slime fluffy, né? Agora eu vou misturar. Espuma. Como eu já tinha falado pra vocês que eu não ia querer massinho que fluff, eu só botei só um pouquinho. Ficou dura, gente, sério. Aquela outra vez lá. Bom, gente, eu já mexi bastante aqui, né, pra negociar isso. Agora eu vou pôr detergente. Gente, esse vídeo também é mais ou menos como o outro, né, que eu tinha feito, porque o outro saiu escuro. Agora eu vou usar corante. Essência. Elástico. Usei pouco mesmo, gente, olha. Faltou o glitter, né, mas... gente, ficou super cheirosa também. E super... tá cheirando. Tomara que ela não fica fluffy, porque todas as slimes que eu faço tem que ficar fluffy e tem que ficar dura. Bom, eu acho que não falta nada, né, pra mim fazer. Pra mim botar as outras coisas. Agora só é eu misturar. Poxa, o que é isso? Ai, os elásticos. Cheiro bom. Agora eu vou ativar os slimes. Esse vídeo é praticamente igual ao outro, né, gente? Porque vocês sabem que eu tinha feito e aí deu problema. Eu vou misturar com a mão, porque, sério, eu amo misturar com a mão. Gente, eu vou trazer ela pronta com vocês aqui, porque tá muito fibrosa e tem muita cola aqui, então não vai dar certo. E aí eu vou
volto com vocês. Pronto, gente, olha. Ela ficou também um pouco sim quebrando, mas é normal, né? A slime ficar quebrando, muito normal. E eu botei o pote bem aqui. Olha, ela ficou boa de esticar. Ficou boa de tudo, na verdade. Só que tá um pouco fibrosa, olha, gente. Aí eu vou misturar com a outra, que a outra tinha amoecido ela, ó. Deixa eu comparar. Olha, essa aqui tá bem mais verde que essa de cá. Tá vendo, gente? Olha, ela, tipo, a de cá tá mais fraca que essa. Eu vou misturar porque eu quero ela bem grande, né? Ah, gente, eu comprei uma slime. Ah, gente, vai lá se inscrever no canal da Aquila Pereira, tá bom? Ela tá com muito poucos inscritos. Ela tem mais ou menos uns 5 inscritos. Então vai lá se inscrever no canal dela. Bom, meus amores, foi esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe muito like. Deixe muito like mesmo. Se inscreva-se no canal se você não for inscrita. E deixe aí nos comentários sugestão de vídeos para que eu possa estar fazendo, né? E deixe sugestão de vídeos ou deixe qualquer coisa aí nos comentários que eu vou dar um coraçãozinho, tá? Então, super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!